último treino do Ipiranga antes da viagem para Juiz de Fora, Minas Gerais, local em que enfrenta o Tupi pela segunda rodada do Campeonato Brasileiro da Série C, foi embaixo de chuva. Depois de um empate diante do Joinville em casa na primeira rodada, o Ipiranga quer agora sua primeira vitória. E por isso o treinador Guilherme Maculha promete força máxima na equipe em Minas Gerais. A gente vai procurar dar uma ênfase à parte coletiva e é claro que a gente já espera uma resposta, né, melhor, sabemos o que vamos enfrentar, mas eu tenho certeza que nós estamos no caminho certo e podemos chegar lá e vencer o jogo. Um dos atletas que deve estar em campo pela equipe Canarinho será o meia William Kozlovski, que já jogou pelo time mineiro no ano passado. Não temos muitas informações do adversário ainda. Acredito que vai ser passado um vídeo da equipe deles. Tive lá o estadual passado, né, do ano passado. Joguei lá, mas trocou praticamente a equipe toda deles. Então, as informações ainda estão chegando e acredito que até a hora do jogo a gente tenha mais informações sobre a equipe adversária. A partida entre Ipiranga e Tupi está marcada para as 16 horas deste sábado no estádio municipal radialista Mário Heleno, o Helenão.